Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Paz e bens, paz e luz da parte do Senhor Jesus, sempre, sempre. Amém. Bom dia, meus irmãos e minhas irmãs, em Cristo Jesus. Sejam todos bem-vindos, bem-vindas a um novo dia. É, hoje, sexta-feira. Nós conseguimos chegar até aqui. Não é à toa, não é por acaso. É pela graça de Deus, porque estamos sobre ela. Que Deus continue a nos inspirar, a nos levar adiante, a enfrentarmos os obstáculos, as barreiras de nossa vida, sempre de cabeça erguida, porque já somos vencedores em Cristo Jesus. Ao término praticamente de mais uma semana, amanhã sábado, vamos agradecer por tudo que nós passamos nessa semana. Com certeza, muitos de nós passou por situações difíceis, dor, correria, né, com familiares, com pessoas com pais internados, entre trabalho e hospital, muitas pessoas doentes em casa, muitas pessoas perderam o emprego, muitas pessoas passaram por várias situações, mas estamos aqui. Se estamos aqui é porque Deus assim o quis. Então vamos agradecer, porque tudo na nossa vida serve para nos inspirar, para nos transformar, para nos mostrar que tudo em Cristo Jesus tem solução, por mais doloroso que muitas vezes seja. Mas se nos encontrarmos nesse amor divino, nós venceremos. Ou melhor dizendo, em Cristo já somos vencedores. Portanto, meus irmãos, só vamos agradecer, não vamos murmurar. Vamos nos inspirar pela essa presença divina em nossas vidas, amém? E hoje, sexta-feira, não podia ser diferente, né? Tantos ensinamentos durante a semana que aconteceu na sua vida, na minha vida. Tantas mensagens positivas de ensinamentos o nosso Deus nos revelou, nos trouxe essa luz para iluminar os nossos dias. Trouxe à tona o seu amor para com todos nós, que possamos andar com Ele na areia da praia, andar, conversar com os dois melhores amigos, e assim o somos. Mas mais do que isso, vamos andar com aquele que é dono de nossas vidas, Senhor Jesus, na areia da praia, caminhando, conversando, se libertando de todas as mágoas, todas as coisas ruins. E nas ondas do mar que vêm e vão, levam tudo que não presta para bem longe. E quando volta, volta só a alegria, o amor, a felicidade, porque estamos com Jesus. E Ele transforma nossas vidas, Ele transforma o nosso viver. Hoje é um dia de vitória. Sexta-feira sempre é um dia iluminadíssimo. Foi o dia em que Jesus se entregou na cruz por nós. É um dia onde o céu está aberto para nos perdoar, para nos mostrar a luz divina de Deus. Toda sexta-feira existe a possibilidade
todos os dias. Mas na sexta-feira, nós encontramos a porta aberta do céu para nos ajoelharmos, entregarmos os nossos medos, as nossas faltas, os nossos pecados, que são muitos. Hoje é o dia de pedir perdão. Hoje é o dia de reencontro com Deus e com nós mesmos, porque somos criaturas divinas e temos que nos encontrar. E hoje é o dia de nos encontrar, de nos libertar do que é velho e nos fazermos novas criaturas em Cristo Jesus. Porque o velho ficou para trás, o novo se renova em mim, em você, em nós. Jesus Cristo nos espera. E hoje a porta do céu está aberta. Imagine uma grande, enorme porta do céu esperando as nossas orações, o nosso dobrar de joelho, o nosso pedir o perdão, o nosso e a nossa entrega, para que Deus possa nos transformar, nos libertar, nos abençoar. É hoje, não deixe passar. Acredite, toda sexta-feira ela é santa, porque foi na sexta-feira que Cristo se entregou na cruz. Eu sempre falo aqui, todos os dias são santos, mas quarta, quinta e sexta são primordiais, porque na quarta Jesus foi entregue, levado para ser julgado, condenado no meu lugar, no seu lugar, foi escarniçado lá na quarta-feira. Julgamentos que durou quarta, quinta e na sexta, seu martírio, sua caminhada ao Calvário e lá, crucificado no nosso lugar. Mas ele não ficou aí. Ele nos mostrou que quem crê nele e olhar para o alto da cruz, encontrará a libertação, a cura, encontrará o perdão. E assim se faz, se fez e se faz. Ele foi sepultado e ressuscitou, mostrando para nós que assim também nós seríamos ressuscitados. Então, vamos nos entregar. Hoje é o dia. Hoje é o dia em que Deus quer fazer a diferença na nossa vida, quer fazer a mudança total. Sexta-feira, vamos nos deixar ser levado por essa certeza que é esta que Cristo nos dá e nos traz hoje: o perdão, a cura, a libertação desse encontro matinal que temos com Ele, mas hoje mais profundo, porque Cristo reina no céu e reina aqui, em mim, em você, em nossas vidas. Mas aqui Ele precisa da nossa permissão, porque Ele não invade casas, Ele não invade corações. Ele espera que cada um de nós possa abrir as portas dos nossos corações para que Ele ali faça morada. Por isso, meu irmão e minha irmã,
Não vamos duvidar, vamos nos entregar. Essa semana maravilhosa que foi para mim. Teve dificuldade? Algumas teve. Teve algumas coisas não tão gostosas assim. Algumas coisas um pouco desagradáveis, sim. Mas eu aprendi com elas. Eu agradeço a Deus por cada um dos passos dados nessa semana, por cada um segundo, minuto, hora, dia que eu passei durante essa semana, porque eu estou aqui. Isso não tem preço. Estou na presença dele. E na presença dele quero continuar a estar. Porque Deus nos liberta dos mais profundos medos. Ele só quer nos amar profundamente, se nós deixarmos. Então deixe, se entregue, acredite, confie, não tenha medo. De Jesus não temos que ter medo, mas sim prazer. Vamos nos entregar. Amém? Que esse nosso fim de semana seja maravilhoso, magnífico em Cristo Jesus. Eu tenho certeza que assim será. Esqueça suas mágoas, suas dores, suas lágrimas. Se for para chorar, que chore de amor. Chore de amor para com Deus. Chore de alegria por estar na presença dEle. Melhor um sorriso do que uma tristeza. Melhor um abraço do que a solidão. Melhor é estar nos braços do Pai do que com as coisas do mundo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Oh Deus, obrigado por conseguirmos chegar até aqui, nesta sexta-feira grandiosa. Sim, é grandiosa porque eu vos agradeço, porque foi criada por vós. Todos os dias é grandioso, é glorioso, porque foi criado por vós. E nessa certeza, Senhor, desse amor que vós tem para conosco, criatura vossas, criado pelas vossas mãos magníficas, e com o vosso suspiro, com o vosso sopro nos deu o sopro da vida, colocou a alma onde não existia nada, era vazio, um espírito divino em cada um de nós. Porque se formos criados por vós, pelas vossas mãos divinas, e recebemos o sopro da vida nas nossas narinas, fazemos parte, Senhor, de vós. E hoje ainda mais, porque nos entregaste o vosso Filho para nos mostrar o caminho até vós. Porque por muitos anos estávamos perdidos, procurando os caminhos que não levavam a nada, como ovelhas desgarradas, ovelhas perdidas nas matas da vida. E vós manda o cordeiro, o pastor,
para conduzir as vossas ovelhas, o vosso rebanho, no caminho que nos leva a esse pasto de paz, de amor. A esse momento de encontro com o Criador. Obrigado, Senhor, que cada um de nós possa permanecer sobre a vossa graça, a vossa luz, porque esse é o motivo da minha vida, do meu existir. Que a vossa luz brilhe sempre, Senhor, em todos os momentos da minha vida. Que me dê força, luz, sabedoria para conduzir-me a mim, a minha casa, os vossos filhos e filhas do mundo inteiro. Obrigado, Senhor, por me deixar cada dia me aproximar cada vez mais de vós. Obrigado. Obrigado, obrigado. Junto, Senhor, com Cristo, com Maria Santíssima, todos os anjos santos, arcanjos do céu, toda a milícia celestial, todo o céu, porque eu creio que junto comigo oramos pelo Brasil, pelo mundo, por todas as famílias, pelas graças que acontecerão àqueles que creem. Por isso, Senhor, unidos, Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo o mal e males. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita são vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogais por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão por aqueles que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, adoro-vos profundamente. Ofereço o corpo, sangue, alma e a divindade de nosso Senhor Jesus Cristo presente em todos os sacrários, em reparação dos ultrajes e sacrilégios, indiferença com que ele mesmo é ofendido, pelos méritos infinitos do seu Santíssimo Coração e do Coração Imaculado de Maria, peço-vos a conversão dos pobres pecadores. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Deus seja louvado na sua vida, na sua família, na sua casa, com nossos atos, com as nossas atitudes, com as nossas palavras, com o nosso louvor. Deus é glorificado sempre quando fazemos o bem, quando levantamos alguém, quando ensinamos alguém, quando amamos alguém. Deus é glorificado e louvado com os nossos atos e atitudes do dia a dia, com a nossa mudança, a nossa vontade de mudar e se aproximarmos cada vez mais de Deus. Deus é glorificado em cada palavra que sai da sua boca, de perdão, de amor, de apoio. Deus é glorificado na sua vida, meu irmão, quando você olha para o seu irmão e vê ali Cristo Jesus,
Deus é glorificado em nossas vidas quando nos deixamos ouvir a voz de Deus, os seus ensinamentos, as suas mensagens. Deus é glorificado em cada ato de bondade que você, que eu possa fazer sem esperar recompensa, porque essa já é a recompensa, fazer o bem sem olhar a quem. Fazer o bem para o próximo é fazer bem para você, porque você se sentirá bem, você sentirá alegria da presença de Deus agindo através de você. Por isso, meu irmão, minha irmã, fique nessa presença, nesse amor, e que dessas bênçãos únicas de proteção, de amor, que nos protege todos os dias de todas as maldades, todas as intenções mal, que nos proteja nesse fim de semana, neste dia de sexta-feira, que nos ilumine pelos vossos caminhos, caminhos da paz, do amor, da humildade, simplicidade, da misericórdia que vem do Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Deus abençoe infinitamente essa sexta-feira e que o fim de semana de cada um de vocês seja magnífico, esplendoroso em Cristo Jesus. E não faltando, domingo, dia dos pais, feliz dia dos pais. Que Deus possa abençoar, dar saúde, paz, luz, proteção a cada um de vocês. Onde quer que vocês estejam, seja agraciado com as bênçãos do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E que ela permaneça para todo sempre com cada um de vocês, vocês que são pais, vocês que são filhos, vocês que são famílias amadas por Deus. Deus abençoe. Feliz Dia dos Pais para todos, em especial para o meu pai, seu Vicente. Te amo. Deus abençoe. Mas todos os pais, mães que são pais muitas vezes, tios, avós que são pais também muitas vezes, enfim, Deus abençoe infinitamente a cada um pai do mundo inteiro. Amém? Deus abençoe infinitamente, fiquem na presença dele. Paz e bens, paz e luz da paz, Senhor Jesus. Deus abençoe infinitamente.